Realmente, a situação lá daquela entrevista que eu fiz com a Zaira, ela realmente me deixou preocupado. Tanto é que eu mandei uma mensagem para a coordenadora, relatando o que aconteceu, né? Coloquei o nome dela, né, da Zaira, e disse que realmente ela estava sem máscara, ela já sabia do resultado positivo, e assim mesmo ela não revelou para nós, e expôs a mim, né, que estava fazendo a entrevista, me expôs ao contágio do vírus. E pedi para a coordenadora que, para ela falar lá na secretaria, para arrumar um teste para mim. Eu preciso fazer esse teste aí, porque eu posso prejudicar, inclusive, meus colegas, né? E aí a coordenadora não gostou muito do que eu falei, mas eu disse para ela que segunda-feira eu vou lá falar com a secretária. Segunda-feira eu vou lá na Secretaria de Saúde lá e vou dizer para eles que foi uma falta de ética da vereadora, né? Por ser uma mulher pública, uma vereadora e professora, né? E ela agiu do jeito que ela agiu. Então eu vou lá falar com a secretária e vou pedir o teste, né? Isso foi uma atitude anticidadã da vereadora, né? Você viu que situação complicada, né? Que a gente foi exposto, né? E ela estava sem...